Como você vê esse material? Te incomoda? Não, Elton, muitas pessoas, né, têm essa dúvida em relação a isso, porque hoje eu trabalho atualmente com música, né? Então, sempre estou exposto aqui na minha cidade, na região, e até quando eu vou viajar para algum outro estado, e as pessoas, né, associam meu rosto, minha fisionomia com o menino, querem até perguntar sobre, mas ficam meio com receio, né, sobre isso, porque não sabe de que maneira que eu vou reagir. Mas a vida toda, né, desde quando o vídeo estourou, que já faz mais ou menos uns 5, 6 anos que o vídeo estourou e continua em alta até hoje, graças a Deus, eu sempre lidei muito bem com isso, sabe? Eu acho que esse episódio que eu tive com o Silvio Santos lá nos anos 2000, para mim foi uma bênção, sabe? Foi uma graça, porque quantos brasileiros queriam, né, ter conhecido o Silvio Santos e ter conhecido o seu ídolo, sua banda favorita no programa do Silvio Santos. Então eu reajo da melhor maneira possível e só tenho a agradecer a cada um, né, que compartilha o vídeo, que usa as minhas falas aí nos dias a dias. É só gratidão mesmo o sentimento que eu tenho sobre tudo que acontece em relação ao meu episódio com o Silvio Santos e o Raça Negra. Você era muito novo na época, mas você se lembra, dos detalhes lá do programa na época? Eu me lembro de alguns flashes. Eu lembro quando eu peguei o ônibus, né, na minha cidade. Eu morava em Jacareí, interior de São Paulo. Eu me lembro quando eu peguei o ônibus em Jacareí para ir para o SBT. Me lembro da recepção que eu tive no camarim, que eles me deram docinhos, deram coisas de criança, sabe, guloseimas de criança, para ficar bem à vontade. E lembro da plateia na minha frente, me assistindo, muita gente me assistindo. E só disso que eu lembro. Algumas outras coisas eu não consigo lembrar muito, não. Mas ainda bem que tem um vídeo, né? Pra gente recordar todas as vezes. Foi alguém da sua família que te inscreveu no programa? Foi a minha mãe. A minha mãe fez uma carta pro programa Na Silvio época era Santos. carta, né? Não tinha, acho que nem internet assim, né? Não tinha. Não tinha acesso à internet, não tinha celular. Quem tinha até o celular, mas quem tinha o celular na época, geralmente eram pessoas com alto poder aquisitivo, que não era o nosso caso. E a minha mãe fez uma carta para o programa do Topa Tudo por Dinheiro, dizendo ao Silvio que eu era muito fã do Raça Negra e que eu tinha um sonho de conhecer a banda. E fez um vídeo na fita videocassete, que na época eu cantava em karaokês na minha cidade. E ela fez um vídeo meu cantando músicas do Raça Negra, sem saber ler nem escrever, eu não sabia. Eu cantava porque eu tinha uma memória musical. E aí ela fez esse vídeo e mandou pro Silvio Santos, programa do Topa Tudo por Dinheiro, e eles responderam dizendo que eu ia participar do programa. Mas não disseram que eu ia conhecer o Raça Negra. Então tudo que aconteceu foi Também natural, foi sem surpresa. roteiro. Cara, e depois do programa, você manteve contato com Raça Negra? Não, depois eu não tive mais contato durante 15 anos, eu não consegui mais o contato deles, né? E aí, com 15 anos de idade, eu comecei na noite, então comecei a tocar, trabalhar com música. E aí, com 18 anos, foi o meu primeiro reencontro com a banda após o programa do Silvio. Eles vieram fazer um show na minha cidade, em Jacareí. E eu já tinha 18 anos, já podia frequentar a balada, né? Aí eu fui junto com os meus pais e a gente comprou o ingresso com a intenção de tentar ver ele, tentar fazer, tirar uma foto, fazer ele lembrar, recordar do nosso episódio, né? Mas o filho dele, o Rafa Bandeira, me reconheceu na plateia. Eu estava atrás do camarim, ele me reconheceu e ele me puxou para dentro do camarim, falando pro pai dele: ó, pai, olha quem que tá aqui. Você lembra desse menino? E o Luiz, na hora, ele lembrou, ele falou: não, acompanha, eu tô acompanhando ele. E aí foi o primeiro contato que a gente teve pós o Silvio Santos. Aí depois disso, a gente, sempre que tinha algum show aqui por perto na minha cidade, eu sempre fui nos shows dele, que não coincidisse com a minha agenda musical também. Eu sempre tive essa prioridade, né? O Raça Negra tá por aqui, eu vou tocar, não vou. Se eu não for tocar, eu tô lá no show, com certeza. E mesmo se eu for tocar, dou um jeito, saio um pouquinho mais cedo e vou lá curtir o som deles. E aí eu fico no camarim, fico no, nos bastidores, né?
Às vezes eu subo no palco que ele me chama para cantar umas duas, três músicas. E é muito legal a recepção dele, a recepção dos músicos, de toda a produção. Todo mundo parece que fica esperando chegar. É muito legal. É, o, na época, né, no, no, nos anos 2000, a internet não era tão forte como ela é hoje. Mas como que foi na época que você participou do programa, a receptividade das pessoas na rua? As pessoas te reconheciam na rua? As pessoas te paravam, abordavam também? Sim, na minha cidade as pessoas, o meu bairro parou lá em Jacareí. Todo mundo queria me conhecer, queria conversar comigo, perguntar como foi. Só como eu era criança, eu não tinha muita noção, né, de como foi. Mas na escola, todas as homenagens de escolinha eu recebi, homenagem à escola. E aí as pessoas, sim, perguntavam bastante. Mas isso foi em 2000. O vídeo voltou a bombar novamente foi em 2018, que eu esqueci até o nome do rapaz, não me vem à memória agora, mas ele cortou o vídeo na metade, porque o vídeo tem 15 minutos, né? Um vídeo extenso. Ele cortou o vídeo na metade, pegou as partes principais, onde eu falo que eu tô fingindo, que eu tô chorando, aquelas coisas. Pegou e cortou as partes e colocou no Facebook. E aí, a partir disso, os influencers da época do Facebook 2018 começaram a repostar o vídeo. De uma tal forma que alcançava 1 milhão de views todos os dias. Então, durante Caramba. 15 dias, o vídeo ficou em alta em 2018. E aí, as pessoas me reconheciam na rua. E foi onde eu participei do Danilo Gentili, participei de outros programas regionais aqui na minha cidade. Né, tive convites para participar de programas de outras emissoras, né? Mas aí eu tive que dar preferência para o SBT, né? Porque o SBT foi o qual abriu as portas para mim. Então eu fui no Danilo Gentili, e hoje as pessoas já me reconhecem na rua, carro por aplicativo, mercado, shopping. Qualquer cidade do Brasil, se eu for hoje falar quem eu sou e mostrar a foto, a galera na hora já reconhece. Recentemente, você, eu falo recentemente, né, porque aconteceu há um tempo atrás, você esteve no SBT. Você chegou a reencontrar o Silvio Santos? Não encontrei o Silvio Santos. Na verdade, foi uma homenagem, né, que a Patrícia organizou e fez Isso. pro programa do pai dela, né, que foram 60 anos de programa Silvio Santos, né, mas ele, pela idade também, né, o SBT é um local que é extremamente frio lá dentro, porque é ar-condicionado 24 horas, então o Silvio, se eu não me engano, tá com 92 ou 93 anos. Para ele é muito difícil, né? Ficar enfrentando frio desse jeito, qualquer gripinha pode prejudicá-lo. Então, ele não estava no dia, mas estava a família toda, Bravanel estava lá, a Patrícia, a mãe dela e as filhas, estava todo o pessoal do Domingo Legal, estava o pessoal do programa Silvio Santos. Nossa, tinha bastante gente conhecida lá. Eu fiz amizade com todos eles. Eu cheguei com o girassol na mão, e aí todo mundo me reconheceu lá Era no local. amor, né? Você cantava na época, né? Você Levei o cantava. girassolzinho, carregando o girassol na mão, aí todo mundo me reconheceu e veio para tirar foto, para fazer vídeo. Foi muito legal a experiência, foi muito bacana. Foi através do programa, ou, eu não sei, né, Luiz, assim, se você já tinha uma pretensão artística, mas foi através do programa que você despontou também no mundo da arte, você começou a cantar profissionalmente, hoje você viaja maior parte aí do país também cantando. O programa me deu uma visibilidade muito grande, né? A gente que trabalha com uma carreira musical, o que a gente mais busca na nossa carreira é o reconhecimento do público, né? Após isso, lógico que a gente trabalha, a gente precisa de dinheiro, precisa ganhar dinheiro também. Mas o reconhecimento do público eu acho que é o maior objetivo da gente que está na música. E o programa me ajudou muito e vem me ajudando cada dia mais que as pessoas compartilham o vídeo, vem me ajudando bastante. Como eu disse para você agora mesmo, eu tô na noite desde os 15 anos, né? Hoje eu tô com 27 anos. Então eu tô assim, há 12 anos praticamente tentando um espaço nacional na música, né? Posto aí meus vídeos cantando, posto algumas coisas de autoria e algumas coisas também covers. Mas essa exibição, né? Essa vitrine que o programa do Silvio Santos
fez aí para mim, cara, tá me abrindo muitas portas no país todo. A gente já tá com viagem marcada para Juazeiro do Norte, para Goiás, né? Estamos marcando bastante coisa que eu não posso nem falar ainda, mas graças a Deus e ao público que assistiu, que compartilha o vídeo, que não deixou o vídeo cair sob esquecimento, eu venho conquistando esse espaço aí no mercado nacional aí da música e do entretenimento, né? Mas é muito bom. Tenho só agradecer o programa também pelo convite e vamos para cima. Agora é a hora. O Silvio Santos chegou a te oferecer, acho que R$ 1.000 na época, né? R$ 1.000, ou você tirar uma foto com um grupo Raça Negra. Foi isso mesmo, né? Isso. Foi A R$ 1.000 ou não? princípio você tinha escolhido R$ 1.000. Eu escolhi os R$ 1.000. Mas aí depois ele perguntou se eu queria os 500. Aí eu falei, ah, não, 500 eu não quero, não. 500 eu quero a foto. Mas você saiu sem receber, então, os R$ 500? Rapaz, você sabe que eu recebi? Eu ainda ganhei ainda R$ 500. É. 560 reais na época ainda. Ainda era dinheiro, mas Não. nossa, 500 era quase, se a gente for converter para os dias atuais, eram Não, 6 mil reais. era muito dinheiro na época. Eram 6 mil conto aí. Então, era dinheiro, né? Mas e É, aí, pô. Luiz, assim, a pergunta que não quer calar, e depois, e as pessoas chamaram a sua atenção? Você está ficando doido, menino? Você vai rejeitar o exemplo, né? R$ 6.000 hoje a tirar uma foto com raça negra? Com certeza você ouviu isso, Não, não, com certeza. O pessoal falou: ah, eu, na sua pele eu tinha pegado R$ 100, não precisava nem ser 500, não. Falei, pois é. Mas cada um é cada um. Eu sou fã deles, não adianta. E pode me oferecer o valor que for. Se for para mim estar perto do meu ídolo, o dinheiro não vai comprar isso aí, não. Então, quer dizer, você conheceu Raça Negra, tirou foto com a Raça Negra e mais levou os que então para casa, né? Levei quentinho Ah, pra então cá. valeu a pena. Então valeu a pena. Valeu, Olha, estão demais. perguntando aqui, mas apesar que você já respondeu anteriormente, você estava encenando ou você chorou mesmo de verdade? Não, chorei de verdade. Você não sabe, tô com muita paciência no dia, cara. Chorei de verdade, não teve como não. Nossa, ele entrou na minha mente, porque eu sou um cara, eu sou de Minas, né? Então eu sou um cara bem quieto, assim. Então, pro cara me tirar de sério, nossa, tem que ser igual o Silvio Santos fez mesmo, porque caso contrário, eu não ligo muito para as coisas, não. Mas, nossa, ele me judiou, judiou bastante. Mas depois no final ainda compensou, né? Hoje, então, a sua agenda está aberta, né, Luiz, para você, quem quiser te convidar aí para alguma festa na cidade, casamento, você está aberto a convite. Com certeza. A gente está com a agenda aberta aí a partir de agosto, né? A partir de junho e julho já está fechada. Agosto já estamos fechando também, mas para o Brasil inteiro: casamento, casas de show, festa particular, eventos de prefeitura também, principalmente, que são eventos maiores. A gente tem a nossa estrutura, tem minha banda, né? A gente está aí disponível para levar alegria para vocês aí, levar as músicas do Raça Negra. É, eu tô com um projeto novo chamado Especial Raça Negra, com um menino falando Raça Negra. E nesse projeto eu coloco todas as músicas que fizeram sucesso da banda e algumas outras músicas também do pagode dos anos 90, que fez muito sucesso, que marcou a época de muita gente, né? E eu Sucesso. tô com esse projeto e a gente vai começar a partir do dia 22 de julho, vai ser a estreia dele aqui na minha cidade. E aí a gente vai começar a rodar o Brasil com esse projeto, né? Levando aí alegria para todo mundo e contando um pouquinho da minha história, da minha passagem com a Raça Negra e levando aí alegria para a galera aí. A gente não combinou, mas é possível você dar uma palhinha pra gente do Raça Negra? Opa, com certeza, com certeza. Deixa eu ver se eu consigo pegar um instrumento aqui. Gente, ó, para vocês que estão chegando agora, eu converso com Luiz Salles, ele que virou meme na internet ao participar do programa Silvio Santos, tá? Você já sabe, o nosso encontro é de segunda a sexta pela rede, pelas operadoras RCA e NET.
para boa parte do nosso país. Vocês podem acompanhar, sintonizar o programa Na Lente também, no canal no YouTube, que é Programa Na Lente. Diariamente, todas as entrevistas que vão ao ar na TV, nós colocamos na íntegra lá no nosso canal no YouTube. Corre lá, porque tem vídeo novo. Recentemente, um galã, né, um ator galã da Rede Globo, apareceu aos 51 anos de idade, sem camisa, apresentando boa forma. Nós batemos um papo com ele e, é claro, ele contou os bastidores de várias novelas e filmes em que ele fez. Vamos lá, Luiz! Bora! Vamos lá. Tá bom o som aí? Tá ótimo. Beleza. Vou cantar a música que eu cantei pro Girassol. Vamos lá. Mas tanto quanto te ver, é a verdade que me faz viver. É isso aí. Quem não gosta, né? Raça Negra, música boa e faz parte da história de muita gente. Luiz, eu quero te desejar ainda mais sucesso, tá? E agradecer a sua participação aqui no programa Na Lente. Em breve essa matéria vai ao ar também. E é claro, quero fazer sucesso também com você, viralizar aí, contando a sua trajetória. E fico feliz, né, em bater esse papo com você, te conhecer melhor e saber que você está trilhando aí uma carreira de sucesso. Obrigado, Elton. Eu que agradeço o seu convite, tá? Deus abençoe muito você, o seu programa, todos os seus telespectadores. E precisando de mim, estou por aqui. Um beijo para todo mundo que assistiu e para quem vai assistir essa nossa live aí, tá bom? Quem quiser Obrigado. me seguir, arroba Salles Oficial, segue a gente aí, segue o Elton, programa Na Leite, que vai ser um sucesso e vai estourar muito mais ainda. É isso aí. Gente, ó, obrigado pela participação de vocês. Um beijo no coração de vocês. Luiz, sucesso, hein, meu amigo? Obrigado, meu querido. Um grande Um beijo. abraço. Fique com Deus. Uma ótima semana. Obrigado. Valeu.